com o carpete. Hoje eu fico com a outra pensando em você. Hoje eu fico com a outra pensando em você. Tuti, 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 quero ver. Hoje eu fico com a outra pensando em você. Tuti, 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 quero ver. Tuti, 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 quero ver. Tuti, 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 quero ver. Hoje eu fico com a outra pensando em você. DJ do carpete. Ainda bem que eu não sei. Salve, salve, rapaziadinha! Boa noite, boa noite, boa noite! Tá começando mais uma live. Como é que vocês estão? Como é que vocês estão hoje? Sábado, hein? Dia 1, dia da mentira, né? Dia da mentira. Como é que vocês estão? Minha esposa tá aqui morrendo de sono.
Deitada. Vocês estão vendo só a perna do meliante lá atrás. Só a perna dele. E o rabo balançando. Bem aqui, ó. Bem aqui, ó. Ó, ó. Meliante tá ali, o meliante safado. Safadão. E o outro tá aqui, o outro tá aqui, ó. Bem no cantinho, deitado. Safadão. Só dormindo. Safado ele. Gostou da música hoje de entrada? Só estilo, ó. Só aqui, ó. Opa. Calma, comercial não pode. Não pode comercial. Deixa eu mutar aqui. Voltei, voltei. E aqui, ó. Só aqui, ó. Que bom. Não fique estressadinha, calma, amor, não se estanha. Você é tipo pantufa, em casa é gostosinha. Faz fora, passe vergonha, Tuts, quero ver. Hoje vamos jogar o quê? Cara, tô com 5, 6 jogos instalados hoje no PC. Ok, 6 jogos instalados no PC: Fall Guys, Call of Duty Warzone, Black Ops, esqueci, Prop Night, War Truding, Truding, sei lá, e Stuber Guys. Tava pensando em ir no War Truding de hoje, não faz tempo que eu não jogo, joguei hoje pra testar. Deixa eu ver aqui. Enquanto o Wesley não chega aí, esse vagabundo e a galera, vamos jogando um Fall Guys, Fall Guys morgou, tá bom, cara. Deixa eu ver aqui, vamos sortear, pode ser. Eita, saí aqui do negócio. Hoje eu fico com a outra pensando em você. Hoje eu fico com a outra pensando em você. Bora lá. Tuts. Vamos ao War Thunder. Não sei nem se é Thunder mesmo. Tá escuro? Agora. Calma aí. Tem que ser a luz no canto certo. Calma, amor, não se estranha. Não fique estressadinha. Calma, amor, não se estranha. Assim, acho que assim tá bom. Tá abrindo. Hoje eu fico com a outra pensando em você. Deixa eu abrir o jogo aqui, rapidão. Não fique estressadinha, por favor, não se estranhe. Abriu, deixa eu só mutar aqui na Twitch agora. Eu acho que é essa aqui. Deixa eu ver se é. É isso mesmo. Não fique estressadinha, por favor, não siga. Tava aqui com nossos aviões. Deixa eu ver se já acabou aqui o negócio aqui. Pesquisar.
Já não, boy? Caraca! Aumentar o volume aqui. Caraca, ainda não acabou. Tá perto de acabar já esse avião aqui, ó. Aqui é cacete, viu? Bora lá. Falta pouco. Deixa eu mudar aqui o negócio da live. Bora. Batalha. Batalha dos deuses. Aviões e aeronaves. Sim, senhores passageiros, estamos indo para a guerra. Sim, senhores passageiros, estamos saindo agora para o combate. Eita, olha. Bora, bora. Eu vou começar com esse daqui, ó. Bala traçante. Bora. Objetivo: matar, secar a barrinha do. Ganhar essa porra. Ixi. Ó, meu do pai. Tá tirando. Tem que chegar ali, né? Só pode. 360 quilômetros Fahrenheit. Dando a volta. Eita, apareceu os cabos. Apareceu os cabos. É outro. A equipe está aí, ó. Bom, estamos com mais de 5 bombardeios. Vamos que vamos pegar essa estala da mãe agora. Olha, tem um aqui embaixo tentando escapar, mas eu vou pegar ele. Eles vão baixinho assim, vendo que a gente não tá pensando que a gente não tá vendo. Ó. Eles já mataram ele. Tem um aqui pra cima. Tá mais perto. Eles, esses aqui só tomam uma fumaça vermelha. Vou matar ele. Acerto crítico, hein? Acerto crítico nele, olha lá ele ali. Tá tentando pegar meu amigo, é? Avião pra correr é feita peste, viu? Faz esquivada. Caralho, eu tô no meio da guerra. Olha o outro aqui embaixo. Acerto, acabou a bala. Ah, me acertaram, boy. É sacanagem. Não pode não me acertar assim não. Vou com outro avião aqui, vou com esse. Esse aqui é rápido também. Tá level 4, quer dizer, eu tô level 5. Esse aqui tá level 2 que eu fui. Esse aqui é rápido também, viu? Aviãozinho rápido. Os flaps estão como? Flaps estão aterrissagem e levantados. Boa. Levantados. Estamos. Por enquanto estamos perdendo, né? É laranjada. A vista desse avião também é show, ó. Traseira.
Eu vou ver se eu chego ali, né? Acho que aqui é só... Aqui é só destruindo os aviões, né? E tem um cara lá atrás. Aeronave abatida. Ah, aí é foda, quebrei meu avião. Vou ter que voltar à base. Ih, já não. A base tá muito longe. Vou ter que segurar aqui o avião no ar. Vou ter que pousar nessa estrada aqui, galera. Será que eu consigo pousar nessa estrada? Achei que dá certo eu pousar nessa estrada. Deu certo. Pelo menos não perdi o piloto, né? Bora, eu vou com o veloz agora. Esse aqui é veloz de manobras. Ó, isso aqui é bom, ó. 110% de velocidade. A manobra de escape. É hora aqui que eu só morro. Ó, aqui, o cara aqui, ó. Macaco. Era nave derrubada. Fala, moleque. Deixa eu perguntar uma coisa. Fala. Você já jogou Tarkov? Tarkov? Nunca joguei, boy. Tenho vontade. Um joguinho bom. É de sobrevivência, né? Uhum. Bombs. Ia perguntar se você sabia fazer uma testa, mas deixa quieto. Não, okay. Eu não tenho esse jogo. Entendeu? Tá vendo minha live aí? Não. Tô jogando um jogo de avião massa aqui, isso. Não, vixe Maria. Tem... Rush Recon? Tem ou não? Oh, é massa. Dá pra você pegar aí não, velho? Não sei. Woodlands? Daí a gente joga. É um jogo, tipo, dá pra fazer em equipe, missão... As missões, tá ligado? Pera aí, deixa eu acabar aqui essa partida aqui de... Aperta, a gente tá perdendo. Tá você e o El? Não. É o Wesley? Isso. Tô sozinho. Caralho, meu avião, ele tem, é baixo. Missão falhada. Pô, difícil. Imagina. Cadê? Qual é esse jogo aí? Esse jogo do Megatruck? É o Ghost Recon Wildlands. Pera aí, que jogo é esse? Como é que é, rapaz? Como é que é? Ghost Recon Wildlands. Quer que eu escreva pra você?
É melhor você copiar o link lá. Na verdade, vou procurar onde tá mais barato aqui pra tu. Não, pô, eu, sim, pra comprar eu não compro não, você é doido, é? Oh, yeah. Tô mais liso que pode ser. Eu quero dizer que você passa de um. É o quê? Esse daqui, ó. Cadê? Manda aí, chat call. Eu peguei ele na promoção, mas... acho que foi o quê? Foi uns 10 reais. Perfil... enviar message... cadê? Aqui, manda no seu privado. Eu te dei... que jogo é esse? É o Ghost Recon Wildlands. Rapaz. Crisis, acho que eu já vi esse jogo. Você tem um Xbox PES aí? Eu não. No PC? É. Não sei, vê se tá aí. Não, nunca joguei não esse jogo. Tá, é, aí, você tá caro demais, tá doido, é? É, por aí tá caro, mas eu tinha pagado 10 reais na promoção. Você tá doido? Liga na live aí, liga na live, meus aviões. Tô olhando aqui seus aviões. Isso aqui é massa, se dá pra upar isso aqui, será? E não dá, não. É, véi. Cadê o Ari? O Ari disse que não vai entrar hoje. E foi? Eu não sei, eu mandei mensagem pra ele e falou assim, hoje não dá. Ah. Ixi. Oh boy, acho que eu vou me endividar. Não me endividar, né? Eu vou, acho que eu vou parcelar uma placa nova. Pra quê, homem? É, caixa uma 3070 na AliExpress por 2 contos. Aí sim. Mas vale a pena? Vale. Pensa comigo, a 1660 já roda tudo. Uhum. E é R$1.000. Então. Você pensa em uma 1660? Mas não tô com a uma minha... 1660. Você tá com qual? Eu tô com a 2060 Super. Olha aí, 2060, já quer uma mais. Sim. Você tá doido? Eu queria upar um avião aqui. Eu ia pesquisar esse aqui depois. Isso é o que? Qual que é o nome desse joguinho? War Thunder, alguma coisa assim. Simulator? Esse aqui, ó. War Thunder. Não, é jogo de guerra mesmo. Jogo de guerra, bom todo, boy. Entendeu? Pô, achei um jogo mequetréfico que parece que é bom. Eu olhei agora, e dessa vez eu olhei. Gente, pera aí, não tá aparecendo o jogo na tela, não. Alguém mandou bora no chat. É o Wesley, bora, meu amigo. Tá aparecendo não aí o jogo? Tá não, bugou a sua tela. Vem aí agora. Agora foi. Cor nada, ó. Respeita, cachorro. Ô, oh, eu tava respeita, vendo cachorro. Um jogo aqui que o pessoal falou que é parecido também com o Tarkov. Boa noite, que... boa noite, boy. Diga. É diga, o... diga. Lost Light. Você Lost Light? Né? Esse jogo aí é. Jogo Mequetref. Mequetref? É. Ah, mas tá parecendo bonitinho aqui. Deixa acabar essa partida que eu vejo. Mas você nunca viu? Não, não, assim, eu posso ter visto o jogo. É. Assim, mas pelo nome. Eu vou... Ah, Lost Light não é tão ruim. Cara, assim. Esse jogo aqui tá rodando 300 FPS, pai. Preste atenção aqui na manobra, ó. Manobra de escape. Essa aqui, ó. É? Manobra de tiro. Desceu aqui, ó. Entendeu? Você vai dar um girado aqui e vai descer. Sim. Aí vai pegar aqui, ó. Olha o cara que tiver. Wells e Mequetref. Vou subir aqui, cadê vou meter. Wells? O Elvis tá aí, só não tá, tá mutado ele. Aí tem um cara mequetrefe ali tentando, ó. Buscando partida aqui. Vai levar a bala, parceiro, vai levar a bala. É melhor você sair daí. Prendi o seu.
explosiva. Eita porra! A manobra invasiva não deu certo não. Não deu muito certo na manobra invasiva, viu? Ah, eu tava muito baixo, pô. Tava muito baixo. Tamo tá empate, tá entendendo? Pô, liga, é isso? Você queimou. A manobra invasiva não deu muito certo não, véi. Câmera de dentro, a câmera de dentro. Essa aqui é uma gabou também. Vou pegar aquela ali, ó. Não, esse aqui tá mais perto. Recarregando. 2, 1. Agora. Que isso? O bicho quebrou minha asa, parceiro. Sacanagem. Quebrou minha asa. Aí não, né? Aí não. Já vou, calma aí. Vou botar isso aqui, ó. Esse aqui é bom, vou nesse. Cara, essa bala traçante é muito boa, boy. Aqui é o Trev. Mecatref chegou. Bora! Vou mostrar como é que se pilota um avião aqui, viu? A Mecatref é atrapalhada aí. Velocidade. Pera aí, eu vou dar um colete aqui daqui a pouco aí. É o quê? Entendi nada que eu disse mais. Eu vou dar o Ed. Acerta o crítico. Esse avião aqui ele é muito lento, boy. Matei. Salvador das de caças. Bora ganhar, galera. Quase que eu mato ele, boy. As balas. Ei, olha essa bala do cara. Quando acaba? Hã? Quando acaba? Acaba quando as balinhas secar ali. Não, e quando acaba? A bala? É. A bala não acaba não, pô. Ele recarrega ali sozinho. Aí tem que voltar a base quando acaba tudo. Aí é foda, boy. Agora eu tenho que voltar a base. Quebrou minha asa. Ainda bem que voa. Dá tempo pra gente matar? Dá tempo, pô. Eu acho que não tem base. Acho que não tem base não, viu? É só voando mesmo, essa aqui. Vou ter que ir assim, mano. Vou ter que meter bala nos caras assim. Afluência. Nesse modo aqui eu acho que é modo de... É só matança. Recarregando ali, 10 segundos pra recarregar. Kamikaze ali. É.
Tá difícil de acertar com esse avião quebrado, hein? Chão aí agora, não tinha pra me correr não, as asas quebradas. Vou pegar esse mais veloz. Bora. Agora que vai, viu? Bora. Vou botar pra lascar nesses caras agora. Abaixa teu áudio visual. É, tô fazendo uma parada aqui. Coitado aí, pai. Beleza. Tô concentrado aqui na partida. Boa, ganha pra nós. Caralho! Caralho, os caras meteram. Tinha não, não tinha como não, velho. Vai perder já. Cara morto me matou. Você vê. Agora aqui é veloz, viu? Perdemos. E aí, Wesley? E aí, boy? E aí, boy? Bora jogar um... O que que você quer jogar? Agora eu não consigo, boy. Agora não... Ixi, boy. Não consegue jogar agora, economia. Não, e ainda mais o microfone aberto. Por causa que tá mó barulheiro aqui. Ixi. Tá dando a tchutchu junto com a live. Tô ligado. TV, criança, gente falando. Tá bem pertinho aqui já, viu? Aí não sincroniza, né, boy? Aí não sincroniza. É, aí não dá, né? Mas jogando um próprio, jogando de fantasma. É, próprio Nad. Vamos lá pro próprio, galera. Assisti uma partida, eu assisti. Vamos pro próprio. Prop Date. Prop Nate, Prop Kate. Cor nada, o Wesley chamando a gente de corno, velho. Foda, viu? A gente tá mole mesmo, viu? Solta um anúncio aqui, né? Que é de ler enquanto eu pego um café ali. Rapidão, pega um café. É o tempo que o Prop. Daqui a pouco, ah, peraí. Voltei, rapaz. Voltei.
Aí o anúncio ainda tá rolando. Abri o prop, vou abrir o prop. Vou mudar aqui logo na live. Let it go! Meu Deus do céu, Wesley. Tu vê se a criança de maré tá dormindo, gato. Ah, ela vai ficar doendo a coluna. Olha o jeito que ele tá dormindo, galera. Olha o jeito que ele tá dormindo. Pera aí que eu vou mostrar. Olha. Um safadão, mano. Olha o jeito que ele tá, parceiro. Tá todo doido, todo trouxo. Ai, safado esse gato. É safado esse gato. Esse gato é safadão. Esse gato é safadão. Já abriu o props? Props leite. Qual é? Tu viu aí na live do jeito que o gato tá dormindo? Cadê? Aqui, ó. Olha. Ah, se ajeitou. Olha o jeito que ele tá dormindo ali. É, mas é um gatão. Mas esse é um. Gato, mas é um. Ele tá melhor, boy? Ele tá melhor? Tá, graças a Deus, boy. Voltou ao normal. Mas a gente ainda vai levar, né, no Veteris? É bom. Cara, o próprio demorou pra abrir, viu? PC mequetrefe seu? Me respeita. Respeita meu. A área disse que não ia entrar hoje, não. Mequetrefe. Tá enjoado aquela coisa, né? É o quê? Tá enjoado aquele vagabundo? Sei lá, naquele mequetrefe. Mas uma vez ele entra na live aí, pô. Ah, certeza. Prop Slates. Você quer que eu jogue de kill, né, boy? Você sabe que profissional aqui é eu, né? Profissional de kill aqui sou eu, né? Vou abrir uma própria caixa. Pode ir pro carro aí? Ó, ganhei isso aqui, ó. Muito bom, muito bom. É, tá muito pernilongs. Pernilongs aqui em casa. Muito pernilongs. Olha o filme. A mordida de um PZ Gaming. Urra! Isso aí era macho. Tomou-lhe uma picada, boy. Minha esposa levou uma picada grande, uma picadura. Uma picadura grande. Do mosquito, menina. Já tô pronto aí, boy. Os caras vê logo. Quando os caras vê o Shinigami, fica logo nervoso, ó. Os caras vê o Shinigami e fica logo doido. Vamos pegar um algodão aí pra mim? Pra me limpar aqui essa câmera? Um algodão aí pra me limpar a câmera. Let it aí dentro. Aí dentro. Calma aí, galera, que eu tenho que botar a câmera mais pra baixo, porque senão vai ficar atrapalhando ali. Pegar um algodão pra me limpar aqui a câmera. Parece que ele tá voando. Galera, hoje eu vou apelar com esse killer aqui hoje, viu? Vou dar um giro nas máquinas aqui, ó. Já estão fazendo essa aqui, ó. Die.
daddy, skin no sky. Skin is skin in it. Pronto, my baby. Thank you, my baby. No skin on it, no on it. Skin on it. 5 conto? Tá certo. Não, bota aí não. Só ali. É isso, mano? Eu já vou fazer uma máquina ali, Elisa. Oi, eu tô ligeiro, viu? No meio. Eita porra! Pedi rapariga, agora vai morrer só por causa disso. Vai morrer só por causa que ele fez isso agora. Uau! É, eu sou ruim, velho. Fez a máquina aqui. Vai morrer também. Ah, tem sorte que ele foi pra longe. Só de ruim, viu? Tá achando o quê? Tu acha que eu vou deixar tu salvar, é? Na mentira! Mas vou deixar viver não, vai morrer. Foi melhor ainda que agora tu vai levar lá, vou levar pra aquela cadeira ali que não tem como ele salvar. Damn! Ah, ficou preso. Isso aqui dá os caras jogando, hein? Agora eu quero ver ele salvar agora, salva essa menina aí. Fizeram mais uma. Agora lascou, viu? Agora lascou, viu? Vai perder a segunda vida. Morreu? Oxi! Ainda me atordoou! Oxi, tô preso! Que é isso? O que tá acontecendo? Ah, que droga, não consegui se soltar. Esse cara tão ligeiro, viu? O cara tá zica, Chico. Os caras tão ligeiros, viu, mano? Tô vendo. Parou a brincadeira agora, viu? Ah!
Rapariga arrombada do caralho, vai ver agora. Sei nem porque eu tô marcando, eu tô tentando matar, tá ligado? Mas tu matou algum? Ó o cara aí do lado, véi. Abóbora aí. Eu vi, pô. Matei não, mas agora eu vou marcar as máquinas, porque senão eu vou perder. Mas aí você moscou, véi. No tempo que tu matou um. Aí tu tá de brincadeira, Chico. Isso que tá. Cala a boca! Fodeu. Isso que tá. Tem nenhum sem vida? Tem. 000? Tem uma. Aí, mais um. Ou vai lá pra máquina lá de cima lá, ou. Vai lá pra máquina de cima, bro. Isso. Caraca, da lei, deixa, Chico. Perdeu a habilidade? Perdi, boy. I'm being chased. Não usa o esquerdo, não é, vagabundo? Uso não. É pros fracos. Tô vendo, por isso que é ruim. Não, aí não, boy. Não, boy. Ah, Chico, tá brincadeira comigo. Tá ligado que tem 4 máquinas, né? Uhum. É, só pra saber, só. Se eles fizerem isso aqui, eu tô lascada. Viu aí a jogada? Preste atenção aí. Jogou muito. Tem mais vida não ela agora. É, mas lembra lá do negócio lá, véi. Fizeram aqui agora, eu acho. Não, ainda não. Se eles fizerem aqui, eu tô lascado, viu? Não, não dá tempo não. Thank you. Tá por aqui, pô, ele. É o Moreno, eu acho, que tá fazendo aqui. Aliás, pode fazer. Ximari, não volta mais a andar não, é? Ah, agora eu sei onde ele tá, olha lá. Aí, tirando onda, viu? Essa aí vai de bala, hein, Chicão. Vou pegar ela. A boca lá levou você pros outros. A máquina ali. Ixi, pariu, ah, não, ele derrubou, né? Já. Perto esquerdo, lá voltou. Perto esquerdo. Não, deixou coisa a máquina aqui. Ela voltou pra lá.
Boa, boa, boa. Já pega ela na máquina. Não, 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 não. Deixa ela aí. Magna, chicão. Vamos ver, o negócio lascou. O cara fez a máquina com o negócio de quebrar, velho. É porque tava no finalzinho, pô. O problema é que tem umas maquininhas que tá meio longe uma da outra, viu? É, tem que ter cuidado agora. Essa daí e a do milharão. Se fosse eles, eu tinha feito essa daí. Ah, nossa, mano, mas tem a do fundão lá, Chicão. É, tem três, pô. Nossa, tem, não, o problema é que eles fez essa da garagem, velho. Se eles fizeram do fundão lá, pô, já era, mano. Ah, nossa, acho que eu perdi essa. Eu demorei muito pra não ter ficado marcando as máquinas, tá ligado? Falei pra você, mano. A estratégia é sempre deixar as máquinas pé. É, essas aí nem tá. Tá fazendo. Mas eu vou marcar. Ó. Eu vou naquela, venho nessa, ó. E uso naquela. Tá ligado? Tô ligado, mas cuidado nesse tempo que você perde ele. Outra. É. Te ama. Alvo. Tem um que vai de base, né? Tô fazendo essa não, ué. Safados. Vamos fazer, não dá tempo não, Asa. Moscou, boy, moscou. Mosquei. Aí vai fazer. Não, saiu ela. Ela viu que eu tava chegando. Eu tenho que marcar um pouquinho essa agora, viu? Mas como que tá as outras? Eu tenho que marcar essa aqui agora. Senão ela vai fazer. Mas ela só tem zero vida, não pegar. Quem que tá com zero vida? O negão tá com zero vida. Foi de base. Matou? É ele, hein? É. Mais um, ele morre. Estão fazendo o quê? Estão fazendo lá no fundo, eu acho. Eu não fui mais lá. Não, a menina não tá lá, não. Ali? Lá no fundo, não. Milharal aqui? Pode ser aqui. É isso, eu tava de costa, boy. Essa aqui tá sem vida também, né? Tá não, tá. Oi. É,
É, se eu pegar agora é vala, viu? Deixa pra correr feito cão. Deu tempo de secar as máquinas, viu? GG então. Vamos melhorar agora porque. Matou um? Matei nenhum ainda. O negão escapou. Olha, rapariga, agora eu pego ela, viu? Esse aqui tá com quantas vidas? Tá com duas. The killer's chasing me. Caralho! Vai, fica! Vai, você acha que eu sou burro, é? Rapariga, meu irmão. Aqui, achei ela. Caralho, tão difícil, é 27 segundos, acho que dá tempo. Não, dá não. Dá se eles... Dá, pô. Se eles não ficam saindo da máquina. Mentira do caralho, boy. Terminaram? Filho de rapariga! Morreu. Jogou muito. GG, boy. Mas tem uma máquina lá que eles estão fazendo, mano. Tá fazendo lá do milharal. Esse tempo aí já conta o tempo. É até ele sair da máquina. Oxi, buguei. Ei. Caralho, foi ralado essa, viu? Foi. Foi ralado, chato. Moscagem sua, boy. É bom assim, jogo na... Na dificuldade, tá ligado? Tá bom. É, tá bom. É, tá bom. Cadê? Vou curtir quem, caralho? 15, boy. Curti essa aqui. O negão já foi de base no final, viu? Sim, quase que eu não tiro ele da máquina. Você tá doido? Pega a sua mão. Deixa eu ver quem tá online. A Ari tá online, safado. O Rota tá online, o Serpente tá online. Alex, vou ligar, vou chamar logo todo mundo. Chamar o Ari de novo, chamar o Rota, chamar o Husky, chamar tudo. Os caras não querem jogar, irmão, hoje? Os caras tão do quê? Os cabas safados não querem jogar hoje. Caba safado, caba mequetrefe.
Eu tirei mais o delay da live agora, Wesley. Tá mais... menos delay, tá ligado? Bora, Mequetrefes. Bora, bora. Mostrar como é que se joga nessa aqui agora. Aquela eu vacilei, mas nessa aqui de killer, não vou vacilar não, viu? Peraí. Vai jogar? Não, agora não consigo não. Vai fazendo o quê? Um trabalho, né? Não, uma parada aqui, mano. Rapidão já. Uma parada? Ai. Deixa eu ver aqui. Começou. De quê? De killer é aqui, boy. Esse eu vou de Granny. Bora, nunca mais joguei com ele. Do you want to play game? Let's go! É verdade. Ui! Que susto! Ó, isso aqui não tem aqui. Rapaz, que é isso? Tomou na jabiraca, viu? Foi de base. Mas não consegui soltar esse. Ah, radiacho!
deixar eles fazerem as outras máquinas lá. Eu não me importo. Ah, pô, chega, bugou. É do meio, então. Eita, olha. Demais esse cara, perdeu a segunda vida, negão, viu? Tô profissional já. Os caras tão lindo, viu? Agora você vai de base, viu, negão? Zero um, ó. Aqui enfim. Aqui não vai fazer não, viu?
Me beat him. There you go. Tem que ficar protegendo essas três máquinas aqui, boy, senão. Minutos ainda. Agora se lascaram. Vai ter como fazer máquina não. Eu vou ficar só rodando agora.
Deles, cadê eles? Cara, eu dei joga com esse bicho. Três minutinhos, hein? Três minutinhos pra vitória. Acho que eles vão conseguir ganhar. Nossa, jogando em cima de atrás, hein? É, boy. Jogando com esse... tô jogando com esse aqui, mas não é muito bom não, isso. Gostou, não? Nada, mas fala da puta é ruim que sobe o caralho. Eu acho essa parada aí roubada, mano. Nossa, mas ele é ruimzinho pra acertar, hein? É, pô. Ave Maria, tá de delete, pô. Se a bomba três pegar... Três dias bateu... Se a bomba pegar, encheu, viu? Olha. A bomba é roubada, a bomba é 2 segundos, velho. E ela dá muito dano, viu? Ela dá mais dano do que o... Do outro não lá. Pode deixar eles fazer não, mas se eu deixar... Olha. Ela dá mais dano do que a bomba do outro palhaço lá, do radinho. Caraca, não quebrou não, Chico. Quebrou, mas... Cara... O cara botando o bicho lá, sabendo que eu tô por aqui, ó. Tem de correr, porque senão ele me pega, eles ganham. Damn. Tô fazendo aqui não. Eles vão fazer um ali, mano. Você vai ver, ó, quebraram. Chegando, tá chegando. Olha aí. Usei o errado, mas tá bom. Pode deixar não, tem 4 marcos ainda. I'm being chased. Não pode usar. Acaba pra andar devagar feito estopô. É um coelhinho, né? Coelhinho devagar. Desistiram, foi? Tu os quatro tava na mesma mata, boy, nada a ver.
Os quatro tava na mesma máquina ali, pô. Os caras falaram que os caras... E aí, Chico, viciado em prop? O cara falou? É. Não curti ninguém, esses bandos arrombados não merecem curtida, não. Cadê o negão? Ô, oh, o negão não tá não. Ganhei, ganhei. Chamar o Arish. Meu Deus. Meu Deus. Vou jogar mais uma de sobrevivente e uma de assassino. Ou, oh, vou jogar mais uma de assassino e vou uma de sobrevivente. Boa. Eu vou testar agora. Deixa eu ver aqui minhas conquistas, como é que estão. Fiz o que? 17, foi? 17 conquistas. Ok, falta só 7 aqui, ó. Use o kit médico por 200 vezes. 200 vezes. 200 minutos. Aqui, ó, com ele, com o que eu tava. Tem que matar as quatro pessoas. Essa aqui você não pode nem ganhar, você tem que só matar. É o quê? Tá mostrando a Steam? Tá. Não, tô vendo. Não, não, eu não tô mostrando a Steam, não. Eu acho que. Não, então, mas não tá mostrando aquele remédio lá. Tá com o quê? Ele tá aqui, nesse daqui, boy. Nesse daqui eu vou com. Ixi, eu fui de pessoa, ou oh, de pessoa, de killer, ou oh, de sobrevivente. É pra trocar. Vamos ver oh se eu... my god! Oi, oi. Valeu, serpente! É nóis, pai. Obrigado aí, bem-vindo à família aí, boy. É nóis, é nóis. Ixi, trocou. Vou com qual aqui agora? Deixa eu ver. Cara, eu acho que eu vou com esse aqui mesmo, que aqui nessa fase aqui é ralado. Deixa eu ver aqui com que eu tô. Reduz o tempo de recarga, a velocidade aumenta. Uhum. Quitaram, ó. Os caras mal... Quando vê o Shinigami, os caras quitam logo. Vê a silhueta, não, esse aqui não. Dá pra isso aqui presta, esse aqui de cima. Só presta um. Ou é esse ou esses três. Ou esses três que eu tô agora. Esse serpente a gente não tem ele no. Tem, pô, ele joga. Não? Ele tem, ele joga. É, ele joga. Bora o serpente jogar esse? Um pouquinho. Umas partidas aqui. Se quiser entrar no Discord, moderador, por favor, mostra o Discord aí. Deixa acabar essa partida aqui, serpente. E aí a gente joga. Coisa rápida. Só entra lá. Só entra no Discord aí, ok? Não, tem outros jogos. Mas aqui é o que eu tô gostando de jogar. Mas vou jogar outros. Vou baixando de terror pra live. Baixar o quê? Um jogo de terror. Faz um fobia. Ei, vai, quando eu venho pra cá, olha, fica tudo bugado, ó. Deixa eu ver meu FPS aqui. Deixa eu ver, meu FPS aqui. Ah, fica normal. Bora. Mas que quebra a porta, hein? Estão fazendo máquinas. Ó, já estão fazendo ali. Que é isso? Eu esquivei. Eu até esquivei aqui fora, assim. É. Ah!
Tá jogando só Flamengo, hein, boy? Tá, eu tô ligado. Flamengo vai ganhar hoje. Toma aí mais uma. Toma aí mais uma. Tomou na jabiraca. Aprenda aí, serpente, como é que se joga? Aprenda aí. Ó, já estão fazendo aqui atrás, que eu tô ligado. Não. Eu tô fazendo ali, ó. Não. Eita, fizeram ali, boy. Ficou invisível. Agora só porque tu ficou invisível, tu vai de base agora, viu, boy? A minha é pra correr. Toma aí. E aí, eu gosto assim. Só porque salvou, tá ligado? Só pela maldade. Estão fazendo ali? Só pela maldade eu matei ali, viu? Rapaz, essas três máquinas aqui eu não posso deixar fazer, não. Se eu deixar, eu tô lascado. Fizeram aqui, fizeram ali, beleza. Ah, é osso! The killer's chasing me! Pronto, beleza. E aí? Eu fico sério. Quando eu tô jogando isso aqui, eu fico sério, velho. Deixou aqui, boy. Bora. Ainda das minhas máquinas aqui que é melhor. Se eu deixar eles fazerem, essa daqui, ó, não pode não. É as únicas que eu não posso deixar eles fazerem, essa daqui. Já fizeram três. É, os caras ligeiros. Tem um escondido aqui, ó. Ó. Sempre fica um cabo escondido por aqui. Dá pra me proteger legal aqui já. As máquinas. Dá pra ver ele, tá vendo? E aí, parceiro, não deu certo não, né? Vai de base. Quer nem saber, eu vou meter uma bala nele aqui agora. Se transformou num refrigerante, ó. Esse aqui é a primeira vez que eu mato também, ó. Tem que... Complicado. Cadê ele?
O cara sumiu, meu irmão. Oxi! Não, ele se salvou, não acredito, não. Ele foi lá pro outro lado, Chico. Aí, foi pra aí, pô. Pra onde? Pra lá cá? Pro... Não, pra lá. Atrás, lá. Salvaram já, ele, pô. Ele já... Não, ele já saiu daí. Salvaram não, ó. Tá de hack, boy. Não, tu que não viu mesmo. Tá aqui. Somebody help, I need help. Os caras tá errando as máquinas aí com força. Ele vai se soltar, pô. Levanta. Cadê ele? Caralho, esse aqui anda rápido, o negão. O negão ainda tem tempo demais. Vai deixar o botão na cadeira, não. Eita porra. Hã? Agora pode deixar eles aí mesmo. Eita, fizeram daqui, Wesda. Só laranjada agora, viu pra mim? Como é que trefeando, Chico? Como é que trefei nas duas partidas agora? Não, esse cara tava tentando fazer. Ah, tava. Colocar um negocinho, né? Negócio na cadeira. É. Que é isso, mano? Tem um cara por aqui, boy. Ele tá ficando invisível, tá ligado? Ele tá ficando invisível. Invisível. Só falta uma máquina, mano. Pô, faz tempo que eu não jogo esse papo aí, mano. Achei, ó. Acaba pra correr pra ir festa. Je me fais poursuivre. Le tueur me poursuit. Olha, às vezes não vai não, pô. The killer's chasing me. Acabou. Vai, vamos ver agora. Matei ninguém ainda, viu, pai? A porra aqui tava perto, viu?
Uau! Tá, estão fazendo aqui de novo, vai. Eles é ligeiro que senão os caras. Olha. Não, sim, não, eu me lasco aqui, ó. Pode deixar não. Nossa, vacilar não, senão. Olha, salvou ali, ó. Tô lascado. Tô lascado. Tipo, tá lascado e as máquinas. As máquinas tá tudo ficando pronto, ficando pronto, ficando pronto. As máquinas estão ficando prontas mesmo. Eita, ó, esqueci lá do final lá, ó. Vamos já fazer, quer ver? É, tipo, olha aí, viu? Olha aí, viu, Chico? Ei, nossa, os caras botaram quilômetros. Olha lá, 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 no final lá. Não adianta fazer dois, não, homem. Fizeram, fizeram. Que é isso? Eu fui daqui de lado, velho. Mas eles subiram bastante essa, viu? É, essa aqui eu vou demorar um pouquinho pra ir pra ali agora. Aê, boy, uma vez na vida que você usou isso. Vai, caralho. Aí é foda. Help! Somebody help me! Nossa! I need help! Eita! Help me! Rapariga, vai. Que é isso, homem? Essa aqui tem quantas vidas? Uma. Ah. Mais uma ela vai pro brejo, viu? Mais uma lapadinha ela vai pro brejo. Só mais uma, só mais uma. Rapariga, jogou esse negócio aí, boy. Caralho! Esse negócio é chato, viu, boy? Minha velocidade. Tô fazendo mais não, é? Já deu errado pra estar indo pro brejo. Nossa. Ah, caralho. Fiz errado.
Dá tempo de eu deixar esse negócio. Ixi, Maria, dá não. Por que fantasia desse negócio? Ei. Hã? Vim pro lado certo, viu, chat? Vou chamar o serpente agora pra jogar. GG, easy. Ih, foi pro prato, bronze 1, ó. Oxi. Boa noite. E Wesley, e aí, Chico? E aí, Serpente, beleza? Fala aí, meu parceiro, suave? Como é que tá, como é que tá a vida? Opa, suave, como é que tá dando efeito duplo aqui, eu tenho que... Baixa aí a live então, pô. Ganhei uma curtida, mas não curti ninguém. Eu sou desses. Vou chamar tu aí agora. Bora, Husky, bora, Wesley. Daqui a pouco. Daqui a pouco eu tô ali. Eu tenho o Serpente, pô, adicionar. É, a gente jogou com ele. Pô, a gente jogou. É, pode jogar. Jogamos junto com o Ari. Boa, boa. O Ari tá inspirado. O Ari tá off, e o Ari tá. Tá off, hoje. Rapaziada, você está falando aí de outros jogos. O Chico, eu acho que você curtiu. Sexta-feira 3, cara. Cara. Tô atrás de jogos novos aí mesmo pra jogar. É, esse é bem antigo, mas é legalzinho. É do Jason, tá ligado? Acho que eu sei qual é, acho que eu sei qual é. Engraçado aquele jogo. Tem skin dessa bicha aqui, mas nem tem. Pô, mas esse cara aí que você tá usando é muito apelão, cara. É nada, mano. Nossa. Não é o cara não, é o jogador, pô. Sim, eu falei pra você escolher o Mickey ali no chat, você não pegou aquele. Ah, não, o Mickey é. Eu joguei com o Mickey já, pô. Uma partida antes você tem jogado com o Mickey. Você tá doido. Aquele Mickey lá é ruim demais. Ele é meio mecatref, viu? Esse Mickey aí é meio mecatref. Entrou já? Iniciar. Entrei. Ainda não botaram o mapa novo, vai. Tiraram até agora. Até agora nada. Esse jogo aqui cai muito russo, né? Cai, cai. Você uns... Você nem tá tentando força com a galera. Cai uns caras meio mecatrefa aí. Fechei aqui o botão de fala, véi. O botão de fala é o V, pô. Não, mas eu tinha mudado. Ah. Ah, tá. Lembrei. Que o Wesley tá fugindo aí de jogar hoje? Hoje ele tá mecatrafiando aí esse água de salsicha. daqui a pouco eu tô logando. Vai tá as pontas. Daqui a pouco... É, 10 horas ainda. Relaxa. Tá cedo, né? Ele quer jogar no off, não quer jogar na live não, porque... Tá meio que atrefe ele aí. É, ele não quer que fique registrado que ele é ruim, é isso aí? É, deve ser isso mesmo. Pô, Wesley. Sacanagem, né, ué? Oxi, os caras tá tirando, os caras tá tirando. Tá o quê? Tá cortando teu áudio, pô, o Serpente. Pô, vê se agora melhorou. Melhorou, chega, tá alto. Ah, porra, volta. Que voz linda! Oh my god. Obrigado. Ixi Maria, vou até baixar aqui na live, porque senão vai estourar tudo. Caralho, é porque eu tava com o ventilador ligado de fundo. Deixa eu baixar aqui na... Fala aí agora, boy. Ficou. Alô, alô, tudo bem com vocês? Ui, a voz de locutor, boy. Ximaria. Olha, bora na pista. Você aqui não comprou no supermercado? É o quê, Ari? Ai, é o quê, Ari não. Vontade Ari. O cara quer trocar ali, ó. Não sei se eu troco. Ah. Ixi. Me mostre, por isso. Tá. Eu vou mandar então. Não, troca não, troca não. Ah, cara, eu esqueci. Pô, qual que é mesmo o botão que faz poderzinho nesse jogo aqui? É o E, né? É o E. E pra consertar a máquina é o F.
Não, pra, pra consertar é o botão do mouse direita e esquerda e depois você fica apertando espaço quando eu pedir. Oh, verdade, verdade. Toma esse peido aí. Vê se eu junto logo 1000 conto aqui pra comprar um remédio, boy. Que esse aqui... Não sei se esse quilo é bom. Aquilo é mequetrefe. Qual aquilo? Qual aquilo? Deixa eu ver. É o impostor. É. Ah, esse aí é impostor. Esse aí é fraquinho. Sério, aqui eu acho ele tão massa. Passou aqui agora ele. É, quem sabe jogar não perde com nenhum killer, mano. Certeza. Igual a mim, né? Eu não perdi. Igual aquela pipoquinha, mano. A pipoquinha, velho, é muito roubada. Quem sabe jogar com ela não perde. É, vice. Por que? O que ela faz? Ela transporta. Joga foco, joga faca e transporta. E vai pra onde a faca tá. Ô, louco. É isso, mano. Eu e ela ainda tem o efeito de te marcar. Então, tipo assim, se você continuar pulando e correndo. Ah, eu não adianta, ela vai te ver. É. Pipoquinha, rainha da puta. Bota! Pô, esse killer tá sumido, hein? Ele tá aqui perto de mim, tá lá na. Na perto da garagem. Tô acabando aqui, mano. Também tô terminando um aqui. Cara, mas aquele killer de fantasma lá, de branco lá, que eu esqueci o nome dele, ele é apelão também, viu? Carburador lá, né? É o carburador. Caralho, tava na última, mano. Porque ele... Não dá pra você se esconder, tá ligado? Se ele carburar... Se ele carburar, lascou. Carbura. É. Eu ri também, viu? Que os bancos ficavam falando. Carburou, carburou. Puta que pariu. Corre, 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 corre. Enganou! Vagabundo! Caramba, eu tô vendo transformou, ele. Transformou, transformou, transformou. Transformou em alguma coisa, esse vagabundo. Tá aí, tá aí, tá aí, tá por aí, não sei onde é não. Não sei onde é não. O killer. Um seguidor, boy, um seguidor pra gente chegar a 100, ó. Que legal. Uhul! Uhul! Que foi isso? Ó, oh, eu não sei, ele virou um vaso, hein, ele virou um vaso, velho, eu li um vaso aqui. Ué, caralho, como que ele virou um vaso? Ah, não, eu enganei, deve ser um... É eu, o vaso é eu. Tô aqui no fundo, boy. Se bem que não é bem, nem bom fazer essa do fundo agora. É, vou fazer, né, a do meio. Fica sem... Essa aqui que eu tô fazendo? É a do meio, é, né? Ou não, nada a ver? É qual do meio que tá... Depois da igreja aqui. Ixi, boy. Meu Deus. Que não se mexerem, ô caralho. Nossa, ele vai me ver. Não sei não onde ele tá, viu? Eu tô aqui me mexendo aqui. Eita, tava mexendo, velho. Né, qualquer batidinha que você dá é... É, se você... É, se transformou, hein? Ô, Chico, agora que eu lembrei, cara. Tem outro jogo que liberou aí que talvez tu vai curtir. Qual? Ele... É o Midnight, se não me engano. Ih, joguei já, bom, viu? Você jogou? Midnight Club, né? Não sei se é clube. Não é de calma, não? É um de fantasminha. Sim. É um que tem uns fantasmas, eles viram uns bichos. Não sei, aí, boy. Aquele que eu tinha falado pra você, Chico, aquele dia. Midnight. Aí você olhou, mas tinha. É que tem caça fantasma. Ih, eu acho que. Aquele que você falou. Caralho, eu não, vou lá liberar ela. Desculpa, eu vou lá liberar.
Lá é maneiro, parece ser maneiro. É, pode ser, pode ser. Vou fazer o teste, vai. E olha, ele tá indo correndo atrás do meu clone. Cara, mequetrefe. Hello, killer! You muy mequetrefe, man! Killer, you speak English? Killer. Killer, speak espanhol? Are you Ukrainian? Speak espanhol? Posso ficar falando inglês e espanhol ao mesmo tempo? Não, eu tô perguntando em inglês se ele fala em espanhol. Você não, ó, não se meta no meu inglês. Ok, ok, tem que salvar. Salva aí que eu tô fazendo do meio aqui, tô na metade, boy. Oi. Eu acho que ele vai vir aqui no meio, boy. Ele tá onde? Ele tá aqui comigo. Ele tá correndo atrás do clone. É, só tem o clone. Como é que é trap? Tá na metade aqui, é do meio, boy. Nossa. Ele saiu, hein, Chico? Ele tá indo pra aí. Não, tá não. Ele virou alguma coisa. Vou fazer esse aqui do cantinho. Ele tá fazendo. Ele tá indo lá pro final lá, na garagem. Ele veio perto de mim fingindo que tava fazendo a máquina, pô. Olha só que safado. É safado ele, pô. Eu acho mais roubão é virar objeto, cara. Olha, ele xingou. Ele xingou. Hey, caralho, se transformou em mim ele. Aí deu um esquivado legal agora, viu? Tu viu aí? Caralho! Tô fazendo qual? A do meio eu tava fazendo. Calma ele aí, Chico. Deixa ele aí, cara. Eu tô no finalzinho. Dos sobreviventes, qual que você acha que é top, ô Chico? Do sobrevivente? Rapaz, essa aqui que eu tô, boy, ela é top. Vê se terminei aqui a máquina pra tu. Vou terminar aqui também. Se ele me matar. Ai, caralho. Tô sem vida, pô. Vou tentar comprar alguma coisa ali. Ó, ele virou você. Não, ele virou. Ah, não, ele tá sempre correndo até de mim. Tomei refrigerante, boy. Comprei. Terminei, boy. Ainda não, boy. Tem que. Tô abrindo uma porta aqui. Boa. Eu aturdoei ela algumas vezes ainda. Nossa, eu sou o pior bicho possível. Tem que mudar dessa porra, viu? Abri aqui já. Vagabundo! Abri não, boy. Quase que eu abro a porta aqui. Putz, não deu não. Caralho! Olha só esquivando aqui. Ele tá lá, ele tá indo lá pra porta lá. Tá marcando as portas ele. Tô vendo. Ele virou um canhão? Olha vocês. Ah não. Já escaparam. É tu, serpente, aqui é? De canhão?
Não, não sou eu não. É ele então. Ah? Você vai sentar na cabeça. Você vai sentar na cabeça. Ei, deixa eu passar, caralho. Ai, ai. Nossa senhora. Nossa, achei que você foi ousado, hein, Chico. Ah, não. Mas acabou, pô. Ai, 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 que não sai. Agachando os pontos, tudinho, né? Que é isso? Just fuck the game. K-pop foi MVP, como? Que é isso? Eu dei muito mais que 3 atordoadas nele. Deixa eu ver, homem, o que, que eu fiz aqui de bom. Só fiz 2 objetivos? Ah. Eu fiz 2 também, velho. Não é por causa de um, não foi MVP. Ô, louco, o atordoamento ali dá bastante ponto. Atordoamento é o que vale mais que é tudo, pô. Caramba. Tipo, é por isso que eu não fui MVP, ó. Quase que eu ia sendo. Se fosse desse mais um. Teve... Essa partida foi a mais que eu dei menos atordoado, porque eu só dou de 10 pra cima, boy. Que mentira. É sim. Que mentira. Nossa senhora. Às vezes eu dou 9. Você sempre dá mais, né, Chico? Aí dentro. Eu sabia, boy. Esse mequetrefe tem de abrir a boca pra falar. É, você falou que tava dando, essas dando coisas aí. E essa vez foi que você menos viu. Ô Wesley, chega aí, piá. Bora, Mequetrefe. Bora. Você não é que ele tá, que ele tá aprontando? Ele tá fazendo alguma coisa aí que eu não tô sabendo. Ixi. Não, pior que eu não tava jogando nada, não tô fazendo nada. Joga aí, chamei. Já chamei. Chamei até o Ari e o L7. O Ari tá online? Pra mim tá. Cheiro gostoso. Cuscuz cheiroso, viu? Não, seu cuscuz tá cheiroso, viu, ué? Quem que é o Husky Cisento? É o Wesley. Ah, ô. Tá certo. Calma que tá iniciando esse jogo, Mequetrefe. Tá no comerciais, hein? Comerciais. Vamos pegar um café pra mim. Fico lindo. Fico maravilhoso, vai. Ah, só tem que dar pra você comer. Uma coquinha. Também. Coquinha. Aí, jogo, velho. Pronto, entrei, rapaziada. Mas acho que não foi o convite, não. Manda de novo aí. Chamei. Cara. É, não entrou, não, véi. Entrou, não? Já começou a partida. É, porque tá ruim, sai. É um animal. Pra que que coloca pra iniciar a partida se eu tô entrando? Vou quitar. Aqui tá a serpente. Não, é um jegue, por isso que não tá entrando. Não, mentira. Por isso que não entrou aí dentro. Vai, aí dentro, vai. Pode, dentro. Eu acho que tinha brasileiro, Chico, nesse que a gente entrou. Olha, que vacilo. Manda só tu, de repente. Ô, brasileiro, manda uma solicitação aí. Bora entrar no Macau aí. Vou sair, hein, falou. Um brasileiro. O brasileiro não, precisa ser o Mequetrefe, tem que falar assim, o Mequetrefe. Entra na Cauí, Mequetrefe. Ele não entendeu nada, coitado. Pô, eu convidei de novo, fazer favor. O Mequetrefe. Mequetrefe. Pode começar? Pode começar. Boa. Algum raparigo aí. Não, aí. Alguém? Fui eu. Alô. O fim de semana chegou. Vem que tu vem. Vem, lixo. Sabia, ganhou um bagulho de mulher. Vou usar, bonitinho. cara do Chico. É a sua cara que você ia usar. Olha que lindo. Essa chula, olha que lindo. Vou usar porque é fofinho. Oh, que lindo! Oh! Ficou lindo! Ah, depois dessa partida, vou encerrar a live, viu? Demorou, vai, só porque eu cheguei.
Né? Duas horas já, pô. Duas horas já. Geralmente eu faço uma hora e meia de live, pô. Já vai em duas horas. Deixa até 11, pô. É, uma partida já é quase 11 horas. É, não é? Para já, gente. Como é que é, Trefes? Foi aonde? Acampamento, boy. Bagulho lixo. Ai, ai, vou jogar agora, sabe de quem? Com esse. Ué, esse aqui é um monstro, Chico? Não. Chegou ainda. Não, tô aí, ó. Tá certo. Que cu lindo! Pega sua skin aqui, rapaziada. Eu tenho essa aí. Você deve ter tudo já. Eu tenho essa aí, tudo que você falou, mostrou. Essa aí não tem, não. Deixa eu ver. Essa aqui. Essa aqui é manjada já, né? Essa aqui você tem. Tenho essa aí já. Caramba. Olha a skin da minha aqui, ó. Essa não muda nada. Essa só muda a roupa. Pô, essa personagem que você escolheu parece aquela filha lá do... Não é filha, na verdade. Não, é filha sim, pô. Do The Last of Us. Não, não parece não. Ela parece a mulher que morreu. É Marta, sei lá. Michelle. É ela mesmo, é ela mesmo. Parece. Michelle? Eu não sei nem o nome dela. Michelle, eu tô tentando bater aqui, vai, mano. Ué, Michelle. Mano, esse aqui eu não ganho, não. E a pipoquinha, viu? Perdemos. Qual que tá? Que é isso, mano? É, acredito no seu potencial, porra. Não acredito nem em mim, imagina que o pessoal vai jogar. Eu vou até me esconder aqui só pra rolar. Tô terminando uma já. Já me fudi já. Olha lá, já me marcou já, vagabundo. Vixe, que tara aí, viu? Tá com mau contato aí, viu, o Discord dele? Morri. Não, eu saí pra corrigir o áudio, às vezes buga. Yeah. Esse killer aí. Ah, morri. Mas não é apelão, viu? Morre não, porra. Já viu se ele é brasileiro, alguma coisa? Lixo. Não, acho que não. Lachofi. Ah, vai se fuder, velho. Vixe, mequetrefe. Perdeu uma vida já, velho. Não dá, mano. Pior, tá pensando que vai ser difícil mesmo. Oxi. Ai, ela rodou, Chico. Tá dentro da casa. Tá sacando a máquina. Desistiu de mim, desistiu. Eita, eu fui pro lado errado. Ah, tava quase acabando, boy. Segura a Chico. Ela tá por aí, ela não tá aqui não, ela. I'm being chased! Olha! Caralho, mas que é atrás de serpente e fez uma máquina. É ligeiro. Lindo, viu? Eu já vou fazer pra uma outra aqui, junto com o carinha aqui. Tô fazendo sozinho. Nossa. Aqui, Wesley. Falta um pouco. Ih, evento. Ah, velho, que sacanagem. Quebrou as máquinas, velho. Quem tiver seu cu que segura agora, viu? Vê se não. Salvar o cara, mano. Comendo o rabo. Você de novo. Deu certo. Salvei o cara, mano, mas não deu bom, não.
Que é isso? Só eu morri. Me ajudou, mano. Ela joga bem, pô. Eita, ela me marcou. Lascou. Vou tentar fazer isso do banheiro. Chico, é isso. Espante. Vira algo menor, pô. Cara, eu tô com um cu de life, velho. Quase que eu morro, velho. Cadê você? Cadê você? Vem aqui onde eu tô, que eu tenho um negócio de vida. Eu tenho, pô, eu tenho. Jogou moleque, na verdade. Ai. Ali fiz a torno agora, viu, parceiro? Isso que é vida, que é vida, que é vida. Já não, eu tô, né? Com um, eu tô com um ainda. Nossa, a gente tem que terminar essa porra. Acho que ela tá vindo pra cá, viu? Ai, caralho. Você me assustou, essa? Chico. Você me assustou, Chico. Meu Deus do céu. Ai, que susto. Do nada. É, mas tô fazendo sozinho aqui, viu? Olha, tem dessa vez, será? Neymar foi preso. Quebrou. Vai, termina, termina. Morri, boy. Me ajuda aqui, me ajuda aqui. Vem pro pântano, vem pro pântano. Que pariu. Vem, boy. Me ajuda aqui, Chico. Cadê tu, pô? Aqui, marcado. Ah, morri. Ah, deu os corpos, me salvou. Oi, eu achei um... Oi, eu achei um lugar aqui que você passa de baixo. O killer não consegue passar, mano. É, pô, é só ficar nesse macete aí que ela não pega, não. Mas aí você tem que ficar ligeiro, porque se ela pegar você... Foi-se embora, ela. Ela consegue acertar. Ela consegue ainda se acertar. Tem vários cantos que dá pra fazer isso, pô. Ó, ela tá... Tá no banheiro. Banheiro. É... Ela tá no banheiro já? Caralho. Ah. Acabou de quebrar a porta dele. Tô fazendo casinha aqui. Tá vindo aqui no fundo, depois do banheiro. Ah, vou tá. Fazer... Tá errado. Vou fazer uma casa aqui também. Nossa senhora. Tô muito fodido, rapaziada. Foi de base. Puta merda, mano. Ô, oh, esse monstro aí é bom, velho. É, vice, mas já fez duas, bora. Já fez duas, pô. Tá marcando caixão lá. Bom pra nós, se ela continuar. Tá vindo aqui. Ah, o moleque, tô. Oxe, a mina veio de mim do nada. E não é? Ei. Fudeu. Converse com ela, converse com ela. Hey, killer! E o Moon, mequetrefe mesmo! Ura! Ah, mas meu Deus, é lanterna, velho. Não, eu tô quase terminando. Nossa, pai, eu acho que pra ganhar esse aqui. Dá não. Eu não. Que vai ser? Ah, vou terminar, que se foda. Chicão vai ser pego. Respeita, porra. Vou terminar, Chico, segura ela. Marcou. Correu. Não consegui me. Bateu. Se travou sozinho, Chicão. Agora morri, não, eu queria me transformar num negócio que desce pra... Eu vou soltar o lobo. Calma, lobo. Um lobo. É, mentira, mãe! Corre, Wesley, porra!
Me ajuda! Ué, eu vou sair correndo daí que eu tô. Ela vai pegar eu, ela vai pegar eu! Ô, oh, caralho, corre, corre. Ó, pelo lado bom, pelo menos, já deu pra fazer bastante. Boa, boa. Olha onde? Eita porra, me salva. Morri, boy. Me salva. Boy, eu vou de vala. Tá sem vida, é? Tô. Não dá pra salvar não, boy. Não tem. Ixi. Deu nem pra curar, boy. Usa as... Ah. Fica debaixo desse negócio aí, ó. Eu tenho um negócio de cura. Eu tenho um negócio de cura onde você tá, ô... Ô Wesley. Eita, fodeu. Eu tenho um negócio de cura. Tô morrendo, viu? Ali embaixo daquele galão ali, Wesley. Vai pra debaixo do galão. Ah, deu não. Caralho, ela matou do outro lado da cama, véi. Aí, filha da puta. Mentira, cara. Tô fazendo aonde? As máquinas tão rápidas agora, velho. Carai. Nossa, ó, faz. Faz seguinte. Caralho, evento. Ah, não tem como fazer máquina, não. Tem, né? Mas... Ah, fica difícil, hein? Pô, mas qualquer coisa... Nem que eu tenha que me sacrificar, velho. Se você sobrar pro final... É, as máquinas ficam mais rápidas, eu nunca achei ninguém de ganhar. É nada, pô. As portas é perto de uma da outra, pô. Ah, cara, mas desse jeito não dá tempo, não. Porque além de talento... Esse killer aí tá muito foda. Ah, ele tá roubado. Mas dá certo, bora. Vou tentar salvar o Mechatrap. Ela tá aí? Calma aí, calma aí. Tá, passou aqui na frente. Tô vendo hey, ela. Killer. Ei, come here. Hey. Vai fazendo aí. Tô fazendo. Ih, já era, vai perdendo. Dá tempo não, ela tá aqui não, viu? Tá aqui. Vai fazendo aí, quando ela for pra esse lado aí eu digo. Não sei nem onde é, mas é pra aí mesmo. Ela tá aqui ainda. Tá indo lá pro banheiro, tá olhando pra mim. Tá marcando caixão, pode fazer. Tá marcando caixão ainda aqui. Terminou aí. Saiu, tá indo pra casa do meio. Ah. Tá indo pra aí. Sai. Se esconde, caralho. Ainda foi pra aí, ela vai. Achou. Eita! Alô, fecha a porta, pô! Eu tô perdido, Chico, calma. Ih, lá já era. Ah! Já era, let it go. Mano, eu fiquei em choque, Chico, eu não sabia o que fazer, velho. Eu tentei. O cara ficou em choque, velho. Não, eu devia ter fechado aquela porta, velho. Eu bebi um negocinho ali que eu achei que fazer o correr mais rápido, não é fez não. Ah, e é killer, boy. Killer, filho da pai. Killer, fuck you, man. Cadê o Azzy? Que tô? Ih. Xiii, gente. Ixi.
30 pontos, perdi, vai. Ué, que história que é de perder ponto? Eu não sabia que perdia ponto. É, pô, a gente tá... Eu tô bronze 1, tu tá bronze... Tava bronze 1, agora desceu pra bronze 2, tua. Xiii, pera aí. Velho. Vou mutar aqui, vocês que eu vou encerrar a live aqui. Pera aí, volte já. Ué, ganhamos? Ganhamos a chibada. Rapaziada, ai, essa foi a live de hoje. Eita, que a câmera. Foca em mim. Valeu, agradeço a quem doou, a quem não doou. Ai, que preguiça de encerrar a live, tava tão bom. Galera, amanhã não sei se vai ter, mas acho que vai ter. Amanhã o quê? Amanhã é domingo, é? Ixi, amanhã é domingo, ó. Deixa eu pensar aqui se vai ter. Acho que vai. Caso seja, acho que vai ser de tarde amanhã, porque eu provavelmente eu vou trabalhar amanhã. Mas eu aviso no Instagram. Moderador, por gentileza, bota o Instagram aí. Instagram. Eu aviso lá. Passando o cara do o vigia da rua. É isso aí. Agradeço a presença de vocês. A presença de vocês hoje. Valeu. Um beijão. Senti saudade de algumas pessoas hoje, mas é assim mesmo. Valeu, rapaziada. Um beijão, até amanhã. Fui. Pera aí, calma, bugou. Foi. We'll be right back.
say you say you like that. If I hate you, then find someone new. Maybe, but you know I never will. No, so I choke you.